Na última parte que a gente estava jogando, a gente entrou numa guerra que eu me arrependi instantaneamente após ter entrado nela. E estamos tentando resolver essa crise aí. Não sei se conseguiremos, mas estamos aí na tentativa. O primeiro passo dessa Nesse guerra é tentar caminho. recuperar essa cidade aqui de Cizico. Então vamos Sobre lá. o plano. Para vingar o nosso. You ask too much. Dardani is law. Será que ele vai conseguir recuar? Strike them down. É, não tinha como ele recuar, tinha um rio atrás dele. Tenho medo dessa resolução automática, viu? Um medo. Deixa eu ver quanto que eu vou perder. Bring that dude. É, não foi tão ruim não. Slavery is their fate. Pelo menos eu me livro deles. E No aí agora a gente enemy. pode fazer o cerco aqui ainda. I will do my duty. Don't hold back. Calma aí. Leave none alive. Glory awaits us. E meu outro general aqui. Onward to glory. Do not waver. Victory awaits. Tem mod pra esse jogo? Acho que ainda não, reverso. Eu gosto bastante também desse esquema de você poder só usar as habilidades caso você esteja lutando, porque aí você evita de transformar o jogo num MOBA. Você tem que estar lutando mesmo para conseguir usar seus poderes, porque no Warhammer é só você sair clicando na habilidade loucamente, que você já dá uma penalidade absurda sem nem estar lutando. Bom, a maior parte das vezes deles está machucado. Acho que a gente consegue machucar bem. Mais ainda. Que eles não conseguiram nem colocar a guarnição. Cleodoro pagará caro. Ih, os reforços deles não vêm dali? Os reforços dele é praticamente a guarnição toda. Então faz o seguinte, se esconde aqui. Cima deles. Show no fear. Não adianta correr, rapaz. O general inimigo já está na nossa mão. Só matar Enéas. Esta guerra está no papo. Your hero is under attack. Pode tirar aqui. Beleza, botar uma galera pra correr ali. E tá chegando aqui a galera pra flanquear dos meus agora. Só tem arqueiro lá, velho. Daniel Saz, obrigado pelo follow, seja muito bem-vindo à madrugada Troy aqui, velho. Vamos lá, Enéas. Your warriors are losing heart. Os bichos ficam na linha de frente sem vida. Porra. Pode conseguir perseguir eles. Já era, cheguei. Me diz, batalhas de cerco, as fortalezas têm muralhas enormes? Tem. Muralhas enormes, mas infelizmente não tem nada para destruir as torres de cerco ainda no jogo. Olha, você costuma dar muito auto battle? Não muito, mano, depende da situação.
Vem de vocês pra cá que tem uns caras ali atirando a gente. Já era, a gente chegou nos arqueiros dele e acabou. Só tinha arqueiro nos arqueiros dele. Tem outro general aqui dele, aí já deu vitória. Aparentemente o exército maior tá pro lado de fora, né? Então vamos tentar perseguir o máximo aí. Troy forever! Vamos vir o padrinho do canal. Você diz pelo padrinho mesmo ou sub na Twitch? Porque o processo é um pouquinho mais diferente, não sei qual que você tá falando. E aí, Ronan, boa noite. Meu caro primo Heitor, que está jogando de Heitor aí, como é que vai, primo? Pega os caras que estão mais longe lá. Acho que eles alcançam, cara, aí, velho. Esse aqui também tá bem de boa. Aqui eu já não sei se vocês alcançam a gente nessa galerinha, não. Vai fugir gente. Mas esses caras que são muito bons, a perseguição, velho. Essa unidade dos Dardanes aqui, velho. Isso é louco, cara. É incrível essa infantaria. Não canso de falar como que eles são incríveis. Ali tá quase 7. Será que vai dar pra matar o general inimigo aí? Acho que dá. Vingamos o nosso caro Aristoplato. Esqueci o sobrenome dele, mas era Aristoplato, primeiro nome. Quase morto. Ali já tem só 9, o general que morreu. E aqui também fugiu. Very nice. Ok. Sobrou pouquíssima gente dele. Vamos ocupar de novo minha cidade. I'm improving all the time. Nível de culto subiu, Apollo. Por quê? Como assim? Armadura de Rezo. Mesmo que Rezo perca seus cavalos e até mesmo a vida, ninguém jamais colocará as mãos em sua maravilha armadura de couro. Demolidor. É preciso ter braços e ombros fortes. Espera aí, que tem que baixar um pouquinho mais minha câmera, senão fica na frente disso. É, pra sim. Além de não ter medo de espaços confinados, é claro, e nervos de aço. Conquistou vitórias em diversas batalhas de cerco. Beleza. Pra que serve o nível de culto? Pra você ganhar algum bônus com algum deus específico. Eu só não sei porque que eu ganhei. Porque você teria que construir alguma coisa pra ganhar o bagulho do Apollo. Eu não fiz Hecatombe. Estranho. Então, tipo, aqui no primeiro nível que eu tenho dele, eu ganho nível de recrutamento para sacerdotisas e custo de construção de templo reduzido. Você ainda joga Three Kingdoms? Eu nunca joguei Three Kingdoms, Daniel. Não é do meu interesse, não. Os 50 dá pra encontrar alguma coisa, será? Põe isso aqui. O tema não me interessa muito, mano. Então, tipo, não dá vontade de jogar. Agora Guerra de Troia eu adoro. Tá, o próximo turno vai aumentar um pouquinho mais meu alimento. E o jeito é tentar ir ali pegar de novo a cidade dos caras ali, né? Embora talvez ele esteja com algum exército vindo aqui por baixo. Tá. Será que eu consigo fazer paz com um deles pra eu evitar de... Deixa eu ver esse aqui que eu acabei de bater no exército, por exemplo. Looks like a waste of time to me. Não, ele não tá afim. A galera tá confiante que vai guerrear ainda.
Ah, é vocês que eu quero fazer paz. Sinceramente, tá bem confiante. Então, beleza. Existe uma chance de ter outro universo de fantasia pra Total War? Sei lá, Breno, só a empresa pra te responder isso aí, bicho. Nada é impossível. Afinal, o Warhammer tá aí pra provar. Que dia sai a votação pro senhor no Total Warhammer? Normalmente eu faço lá no Discord, mas eu não sei se vai ter uma votação tão rápida agora, Vinícius, porque daqui a pouco vai lançar uma DLC, que tá previsto pra chegar uma aí, né? Não sei se no começo de setembro. Então tô comigo meio com medo de fazer uma campanha agora e acabar não dando tempo de terminar. Exercícios de bloqueio. Nenhum único rato faminto passará despercebido por nós. Treine as tropas para que seus cercos sejam implacáveis. Beleza. Agora, infelizmente, eu não tenho a madeira para fazer os cavalos de Troia ainda. Mas esse aqui seria bom, para a gente ganhar essa madeira. Se eu atacar a cidade ali, provavelmente eles vão... cercar, né? E fazer o cerco ali sem um exército. Já está com preço militar de 10. É, realmente seria muito difícil pegar aquela cidade ali. Founder of dynasties. Glory awaits us. As the gods will it. Regeneração divina. Ou defesa corpo a corpo exército. Vai aqui primeiro, vai. Aumentar a defesa das unidades. E... infantaria com espada. Ou para todas as unidades. Todas as unidades, só que é só durante o cerco? Não, aí é foda, né? Põe isso aqui. Embora não tenha muito infantaria de espada, né? I pledge my loyalty. Vou fazer aqui uns 3 desses aqui, só pra tentar ajudar a segurar a cidade aí. Porque provavelmente aquela unidade de 10 ele vai querer vir aqui me atacar. E minha guarnição provavelmente tá bem machucada ainda também, né? Ah não, até que tá full life. Orc ou não sei o que que é isso aí, qual prefere? Aqui que é o segundo aí, mano. É, Elfos da Floresta é a próxima DLC, já tá praticamente certo isso, velho. Com a Ariel vindo. Orc ou Homem-Lagarto? Homem-Lagarto, velho. Dinossauro, pô. Pacto de não agressão. Mas quer que eu pague muito por isso. O que é melhor que dinossauros montando dinossauros nesse mundo, mano? Dádiva de Poseidon, os pescadores dos povoados litoranos trazem relatos de pescas excepcionais neste ano, quase dobrando o volume habitual. Cabe a você garantir o bom uso dessa bênção de Poseidon. Vamos distribuir os peixes aí. Embora o alimento nessa campanha não tá nem fazendo falta, velho. Tá muito alto, velho. Strike them down. Aqui eu vou resolver. Nossa, médio, mano. Gente, olha essa guarnição, como que isso é médio? Não tem nada aqui. Aí foi. Tempo seco, perfeito. Acho que uma bela chuva de lanças no inimigo vai fazer ele pensar duas vezes antes de falar que eu vou perder médio de unidades. Deu o povo no mato aqui. Enéas assuma a frente aqui. Vem dois de você aqui para acertar aquele cara de sling. E aqui fica vocês outros para acertar os caras que tiveram do outro lado ali.
Eu fiz merda. Tamo tomando esse chilling já, mas essa briga de por aí a gente ganha. É só meus caras paradinhos, onde eles devem. Vai lá, devolve a chuva pra eles. A minha é um pouquinho mais pesada. Só fazendo espetinho aqui, velho. Espetinho de domingo, sabe aquele churrasco da hora? Então, espetinho de Troia, né? Fica pronto na hora, fiquei sabendo. Então, agora vamos aproximar vocês aqui. Tem bastante vida. Quer aparecer aí, pode jogar lança, mano. Esse lado aqui tá dominado. Isso aí é choro de normal player, hein, Lu? Aí não pode. Chorar normal player pro normal player, velho. Já assinou a petição pra tirar as carruagens do jogo de Troia? Isso é muito OP, tira graça. Pois é, né, velho? Quem mandou os caras inventar essa bagaça? Até parece que é útil. Troy Forever! Não sei qual que vai ser a Free LC não, Breno. Tem que esperar pra ver, mano. Eu não gosto de ficar fazendo especulação porque cria expectativa e... expectativa só serve pra ser destruída. Então quando vier a gente vê o que vai vir. É isso. Tá ganhando, tá ganhando. Quem ganha quem, meu? Quem tá ganhando? Todo mundo sabe que é impossível ganhar esse jogo. Flanquete. Vem de matar esse cara aqui, por favor. Acabou a munição de vocês, pode voltar. Só esse aqui que tem munição. Correu de vez aqui. Tira aquele cara ali. X1? X1 com o poderoso Enéas? Desafiastes? Gente, sai da frente do meu X1, por favor. Na realidade saiu de controle. Estão me negando, meu X1. Aqui o cara da flecha lá no trás tá atrapalhando, velho. Tá se metendo na briga que não é dele. Agora sim, chute no escuro, não pode deixar de ser otário.
fantasia, pô. Eu acho mais fantasia. Se fosse histórico, a galera morria de idade, velho. Já começa aí, né? Não, não tem maior prioridade não. Não tem árvore genealógica, então. Nem faz falta pra mim esse negócio aí, eu odeio mexer nessa porra. Quero ficar levando batalha, sangue aqui, ó, combate, velho. Animação foda, a gente cortando o braço, morrendo no chão. Ficar vendo familinha, velho. Vocês podem passar reto aqui, ataque esses caras aqui. Esse aqui é o Enéas, o primeiro, Ronan. Ele não tem barba ainda, mano. Franked. Correu aqui, vai onde vocês lá pegar os caras de estilingue. Enéas! Enéas! A victory! Victory is close enough to taste. Volta você aqui. Hades has claimed the enemy hero. Freguês, freguês. Vou pegar aqueles arqueiros ali, ó. Franquia aqui. Eu estou meio indeciso quem que ia atacar. Acabou. Bravíssimo. Primeiro três vassalos ser mais útil? Difícil de dizer. Very nice. Pode tirar isso aqui que está tirando crescimento. Aeneas of Dardania. Falta enfim com alimento negativo e não dá problema. Não. A gente está com 25 mil, velho. Então, pegar mais um cara que pode ajudar a defender. Esse aqui eu não gostaria de perder, se possível. Produzir meu ouro aqui. Pelo menos até acabar o depósito, a gente tem que segurar esse negócio de ouro. E aqui agora a gente pode colocar satisfação em províncias próprias, que a gente tira o bônus de, quer dizer, a penalidade de ordem pública da dificuldade, que é menos 2. Já ajudaria a gente aí. Eu tinha que voltar aqui agora. Na verdade não precisa voltar. Deixa eu ver, dar danos. Essa aqui é a cidade mais longe, né? Eu preciso pegar a carruagem, velho. Pegar um senhor aqui rapidinho só pra recrutar pra mim e dispensar ele. Se a gente quiser ter uma chance aí. Cadê, ó? Ai, gasta muita madeira, né, velho? We will win this. I'll get on it. Pô, falta 38 só, velho. De madeira. Alguém quer me dar um pouquinho de madeira aí? Heitor, você tem 900? Você tem bastante. This may improve both our situations. Eu proponho que você me dê 100 madeiras por... ...15 de ouro. Essa campanha vai sair no YouTube? Vai igual a do Menelau, mano. Só que é do Menelau que tá sendo postado no momento. Então
Tá só duas mesmo, só pra falar que eu tenho carruagem. Provavelmente eu substituo um desse cara aqui e não sei o que mais. Auguro sacrifícios. Isso aqui parece interessante. Se a gente pegar bons augúrios pra batalha do Enéas ali, véio, vai ser muito útil isso. Aumentando a defesa corpo a corpo. Conseguir vencer essa guerra aqui vai ser uma mega vitória pessoal, viu? Porque eu não devia ter começado ela. Carruagem nesse jogo é tipo Cavaleiros do Graal. Pensa que esse jogo tem pouquíssimas cavalarias. A carruagem é uma delas e é a mais resistente. Então, tipo, é a unidade que tem a maior bônus investido do jogo. Vem até aqui. They will suffer. We will win through. Aí, passa a carruagem pro pai aqui. Pode tirar um desse e. Bom, e agora que tirar? Se bem que vocês são carruagem arqueira, né? Então esse aqui não faria tanta falta. Só mais em batalha. Batalha aberta. Não, mas a carruagem vai fazer mais diferença. Melhor. Opa! Acho que eu esqueci de pegar o mais importante. Vocês, tchau. Aeneas of Dardania. Death from a distance. Ally of Troy. Very nice. Todo mundo dormindo? Normal às vezes ficar um silêncio na live, Vinícius, nem se preocupa, mano. Uber de unidades, velho. Senão tem que voltar aqui e recrutar e nesse período os caras já traz mais outro exército ali, aí fodeu. Tem que aproveitar as oportunidades. Tá, a influência aqui. Quer dizer, essa situação pelo menos estabilizou ali, tá 0. Aqui tá menos 5. Acho melhor tirar esse negócio de influência. Pegar esse emissário aqui. Sucesso de ações, alcance de movimento, maestria de fluência. Pode ser esse aqui. E aí eu vou deixar no exército do outro cara para reduzir a manutenção do exército depois. É, vou abusar bastante desse excedente de alimento que a gente tem aí, velho. Cria histórias para os senhores? Cara, aqui eu só estou pedindo nomes mesmo. A gente tinha um senhor aqui que tinha um nome mó legal, que era o Aristoplato alguma coisa, que era a mistura de quatro filósofos o nome dele. Só que infelizmente ele morreu em batalha. Foi bem triste, mas... Agora eu tô com aquele senhor arqueiro ali que no momento ele não tem nenhum nome. Aí a gente deixa aí no negócio de pontos, um negócio para resgatar nome de herói para quem quiser nomear ele. Provavelmente eles vão atacar ali em cima, eu vou colocar a guarnição ali primeiro. State your orders. Expert Archer. We'll ambush them. Daria o melhor negócio de satisfação que pegar um espião, mas. Nem tanta necessidade assim não. Aparentemente o exército dele saiu dali, hein? Não tem mais presença militar. O que a presença de Afrodite faz mesmo? Satisfação pra facção? Ah, eu vou fazer uma dessas. E aqui não respeitado, dá o quê? Relações diplomáticas e decreto organizar jogos aumenta. É bem bosta.
E falta que a unidade mítica dela é um sátiro, que não é nem de combate. É, não gostei muito não. Saudades Afrodite do Age of Mythology, que dava mantícoras. Postura está ok aqui, mas eu tô com o braço apoiado aqui nas costas esperando o turno passar. Opa! Nossa, não acredito que ele conseguiu passar, velho. Nossa, aí é muita sacanagem, velho. Nossa, mano, na moral, velho. Nem fudendo, o cara pisou na emboscada ali, não deu nada, velho. Máquina, máquina, sempre. Ondas gigantescas, Abido. Deus Poseidon com extrema fúria envia ondas de tamanho de montanhas em direção à costa. A costa, a água destrói tudo pelo caminho, deixando um rastro de devastação e miséria. Ah, mas até aqui não destruiu nada, então tá de boa. A onda nem foi tão forte assim. Percote, melhor você. Sério, qual o custo para reparar isso, mano? War is my business. My bow is yours. Chatão ponto MP3, cara. I will do my duty. Ready for war. Hit them now. We'll make slaves of them. Loyal service. De volta à posição que a gente estava. Antes de alguém vir incomodar a gente. E você entra aqui. Your troops can march on with confidence. Glory awaits us. Não reduz muito a manutenção, mas é alguma coisa. Acho que deve ter sido o único exército que eles tinham. Se a gente conseguir chegar perto ali rápido, a gente conseguiria atacar a cidade antes que desse algum problema. Olha isso aqui pra galera de projeto ganhar experiência por turno. É nome de Warhammer não, mano. Só que tem outra cidade aqui, que é essa aqui. Que da última vez que a gente chegou perto de fazer cerco ali, os caras vieram meter um exército pra atrapalhar. Pode ser que eles venham de novo. De qualquer forma, vamos vir em marcha mesmo. Son of Aphrodite. Onward to glory. Onward we go. Head on out. Ah, é frase. I am your prince and emperor. Tá voltando os deuses entrarem na batalha atacando magia? Cara, pra mim faz falta. Que seria perfeito, seria Age of Mythology no universo de Total War. E eu adoro Age of Mythology. Mesmo que seja só dos deuses gregos, né? Seria ótimo. Essa facção aí com certeza tá com um exército também. Ah, vou mais uma vez tentar fazer um cerco ali. Bring their doom. Strike them down. Don't hold back. Attack as one. We will claim victory. Get going. Acho que não vai dar pra fazer emboscada porque eu tô muito perto da cidade. Seria muito bom pra pegar o exército do cara atrás do outro lado, mas enfim.
Então, quanto que esses arietes aí? Que os deuses abençoem a batalha. Que eu só preciso dessa cidade agora. Mais uma guarnição aí. Tá, só mais um turninho aí. Proxtagma. Proceche. Volume. Yeah. Proxtagma. Zeus, a unidade especial devia ser o Thor de martelo novo. Não, a unidade especial do Zeus é... Colossos. Não, é do Hefesto. Zeus é só infantaria, que é os Mirmidões. Os Mirmidões de Aquiles. Tá, o cara veio me ajudar o aliado dele com a guarnição e um exército de 3 unidades. Vamos lá. Dá pra fazer um sacrifício aqui? Aumenta a moral do exército. Tá. Se eu me aglomerar tudo nele aqui, ele ganha porque ele vai ter bônus da liderança. E eu não vou conseguir cercar ele com as minhas carruagens. Se fosse questão só de qualidade, sem ser as trapaças, era só me jogar lá mesmo que eu ganhava. Comparando as unidades. Deixa vocês aqui que já tenho ocupado o outro lado. The enemy is receiving reinforcements. Vocês vão ser meu grupo 4, fica aqui. Esse morrinho, por exemplo, aqui é muito bom, vai atacar eles. Se eu conseguir chegar ali rápido. Eu tenho carruagem, né? Eu vou começar a atacar o inimigo. Se vocês vierem até aqui também. Uns gargalos pra gente atacar ele também. Talvez dê pra fazer alguma coisa. Tentar fazer uma bolha de flanqueamento aqui de todos os lados. Né? Algum dos lados vai ter que vencer pra gente empurrar em todos os arqueiros dele. Mas por exemplo, ele tá tomando muito projétil. Não é uma estratégia muito boa, considerando a desvantagem que eu estou. Mas vai aqui. A gente encostou, correu, velho. Encostou. Caralho, velho. É surreal isso. Your warriors are losing heart. What will pay?
warriors have been routed. Aparentemente o arqueiro dá conta, vamos ver. The foe has sighted your hidden units. Retreat! Tem mais um aqui cercar aqui. Os arqueiros estão mais ou menos sob controle. Linha de frente. Tanquei aqui. Pega os gigantes. Como é que estamos aí? Perdendo. Passou X1 para Enéas. Tá, vou fazer correr aqui, beleza. Vamos ver, achei que vocês estavam lutando ainda. Tá, o general deles correu ali. Esse aqui correu também. Aqui também tá quase. Tira aqueles caras ali com uma escaramuça. Pode tirar ele também. Tá, a maior parte dele está do outro lado. Vamos dar a volta aqui. Vem pra cá você, general. Vai continuar perseguindo aí, senão ele vai vir atrás de você. Aqui no. Posso abrir mão de você. Se bem que tem uns arqueiros aqui ainda, pega eles. Tá, aqui ali agora com a ordem. One of your units has no more ammunition. A unidade por ainda atrapalha a minha investida. Perfeito. State your orders! Vem pra cá vocês. Vem aqui vocês. Pode continuar perseguindo o general dele aí. Os caras correndo aqui. Não correndo, mas estão pensando. Pode perseguir. É, a estratégia vai pra cima, foda-se, funcionou. A gente pegou eles mais organizados. Ufa. Pode perseguir todo mundo. Victory! Is close enough to taste. Pode juntar esse cara aí. Chariots on the move. Bom, vocês alcançam esse cara aqui, com certeza. Caraca. Não nego que ganhar uma batalha com uma máquina trapaceana é bem satisfatório, mas eu odeio essa porra.
conseguir o máximo, é que tem a guarnição para me incomodar ainda. E pode ser que venha outro exército ainda de outra facção ajudar os caras. Porque a gente tem guerra com três, né? Por isso que você continua seguindo depois da batalha ganha, porque as unidades podem acabar fugindo e você vai ter que lutar de novo com as unidades que sobrou. Se você perseguir o máximo que você conseguir aqui, como eu tô fazendo cerco, eu vou lutar com menos na próxima batalha. Então ajuda muito a sua chance de vitória. Porque como eles não estão lutando de volta, você tem total vantagem de atacar eles nas costas. E assim você não vai precisar enfrentar nenhum dos seus unidades de novo. Quantos que a gente enfrentou? 1900 contra 2400 nossos. É, mesmo vantagem numérica ainda assim tava foda. Tá ótimo. Se bem que quantos tem aqui? Já foi. Podemos não fazer isso de novo? Vou pegar a reposição aqui. I'm improving all the time. A parte boa é que esse cara até me ajudou, né? Porque eu consigo lutar com a guarnição mais machucada. Sem problemas. Honrado. Essa pessoa segue um rigoroso código de conduta e nada pode desviá-la de tal caminho. O exército receptor venceu a batalha. Assente. Sou uma rocha, sou uma ilha. Conquistou vitórias em diversas batalhas defensivas. Aumentou a defesa corpo a corpo de das unidades. Agora a gente pode resolver automático aqui. Victory awaits! Occupy the city with success. Beleza. Primeira província inteira que eu consigo pegar. Famoso, nada como um certo renome para alavancar os objetivos pessoais. Venceu muitas batalhas, aumentou a moral, a aura e a influência da região. Sim, as animações são bem divertidas. Né? O que tem aqui? Altar de Afrodite, é bom que eu queria fazer uma dessa mesmo. Ah, esse aqui pode tirar. Esse aqui vamos meter uma guarnição. Sísico, vou melhorar você, vou melhor pegar a posição para o nosso ouro. Esse cara aqui fugiu. Pelo visto, eu vou ter que lutar para evitar muita perda. Eu acho que não, né? Acho que não. We'll make slaves of them. Clame de traça. Essa capa leve é ideal para evitar queimaduras sob intenso sol da tarde, permitindo que a vida continue independente do clima. Ah, esse exército aqui de 11, acho que ele vai querer voltar. Não, essa aqui é outra facção. Onde que tá essa facção aqui? Mais pra cima lá. A gente chega lá em algum momento. Coloca pra você, né, as... É, moral para herói, herói torna-se inabalável. Herói assusta unidades inimigas próximas. Isso aí, o Enéas é bravo, ele assusta as pessoas. Glory awaits us. Tem presença militar ali, hein? Não posso demorar muito para atacar eles. Aumenta o alcance do herói. Então, aumenta o alcance. Ah, eu também já dei adeus pra diplomacia já, velho. Mesmo porque é cada pedido absurdo que a máquina tá te dando com recurso que nem vale a pena ficar insistindo. Tá, aqui a ordem pública tá estabilizando, aqui tá menos 3 ainda. Ah,
son of Aphrodite. We'll ambush them. Espero que alcance ele no próximo turno já, velho. Vai eliminar essa facção, que eu acho que deve ser a última cidade deles. Decreta, a gente vai colocar todos os recursos, né? Sempre. A melhor coisa que tem. Pô, queria muito ter essa cidade aqui, velho. A máquina me atrapalhou de formas incompreendíveis ali. Tenta fazer amizade com essa galera pra tentar confederar com eles, né, velho? Aí eles me odeiam porque foda-se. Então, tipo, pra que diplomacia, velho? Eles me odeiam porque foda-se. Faz sentido, né? We can all be proud. Esqueci de fazer aqui. Facções inimigas, eu não quero ver o que seus agentes estão fazendo porque é chato. Aliadas também não. Neutros também não. Os generais das neutras podem se mexer no máximo. Das aliadas no rápido e do inimigo normal. E os agentes dos inimigos, máximo também. Na verdade, eu já coloquei pra não ver, então foda-se. Economiza tempo. Dessa vez funcionou, pelo menos a emboscada. Resolução quase 66, velho. Tudo isso de unidade que eu tenho, tá certo. Tempo seco, vamos esperar nossos reforços chegarem, que vão vir daqui. Guardamos. Tem por que correr lá e se matar. Eager for combat. The gods smile. Reinforcements are here. Without hesitation. We obey. Agora a gente causa medo com o Enéas. Pra cima deles, que já estão vendo aqui, vendo as nossas unidades de reforço aproximando. Só dar a volta para pegar os arqueiros com a carruagem e a gente pode partir para a ofensiva. E que vocês que são da guarnição aqui, pode ir, velho. Vai lá, vai na fé. Warriors have spotted hidden foes. Enfiado pelos três lados. Your warriors are losing heart. In Apollo's light, we shall
velocidade para todo mundo. Então, Roy chegou no inimigo ali, perfeito. Enéia já tá vindo aqui assumir o B.O. Então, um de vocês vem pra cá, não precisa de todo mundo perseguindo a mesma unidade. Uma só já é suficiente. Essa galera que tá lutando ainda. Mistérios. Tá correndo. Acho que debandou todo mundo. Nice. Vocês estão alcançando aí todo mundo. Isso também vai alcançar todo mundo. Essa cavalaria é bem rápida. Infantaria. Vai atrás daqui, bicho. Fica olhando os caras correndo na sua frente, não. Perseguição podia ser automático, né, velho? Acabou a batalha. Tem inimigo no campo, vai atrás sozinho. Aí você fica só assistindo. Consegue pegar esse cara aqui? 46 vindo. Acho que não, aqueles ali fugiram. Não, não tem opção de deixar a IA assumir. Nenhum mod que faz isso, infelizmente. Eu só tem uma, que só tem o general. Ótimo.